Ah, no, sí, aquí. ¿También no? Al principio sí. Vendo. Cara, o peste do trinco ali, ó. Quanto é lá, Tiagão? Quanto é lá, que tá pesado com bicho, ó, lá, ó. Se eu tivesse cara, o peste do trinco ali, ó. Quanto é lá, Tiagão? Cara, o peste do trinco ali, ó. Quanto é lá, Tiagão? Quanto é lá, que tá pesado com bicho.